Estão perguntando para você do caso do Bruno Lambert, que é o humorista. Sim. Que perdeu o emprego, se eu não me engano, essa semana ou semana passada. O que você tem a dizer? Cara, sobre eu queria isso? Muito falar sobre esse caso, porque enfim, as pessoas estão malucas. O Bruno. Pode só fez... fazer um resgate. Não, vou. O Bruno fez todo um. Não sei como é que chama, um show de comédia, um stand-up baseado no que seria uma relação sexual com uma mulher cadeirante. Não foi uma piada pontual, foi muito grotesco, foi muito objetificante dessa mulher. Eu não acompanho ele, eu não tinha visto. Eu fui procurada por várias associações de pessoas com deficiência, várias falando: cara, isso é absurdo, isso está contra o estatuto da pessoa com deficiência. Ninguém está falando porque a população com deficiência é muito invisibilizada. Numa cidade que não tem acessibilidade, que a gente não tem praticamente nenhum político com deficiência, essas pessoas muitas vezes não são ouvidas. O que, que eu fiz, junto com o meu time? Eu procurei a promotoria da pessoa com deficiência e encaminhei o caso. Falei, gente, ó, me mandaram isso daqui, esse é o contexto, o que vocês vão fazer? O Ministério Público pegou aquilo e me devolveu. Não é nossa competência porque a gente enxerga que é indício de crime, de acordo com o Estatuto da Pessoa com Deficiência. E encaminhou para a delegacia especializada. Isso que aconteceu. Qual é a consequência que eu falo de meninos mimados que não arcam com as consequências das suas falas? Ele começou a fazer um escândalo que eu estava processando ele, que eu acionei ele na justiça, que eu não sei o quê, porque ele está ganhando like com isso, ele está ganhando seguidores. E aí ele foi demitido depois de um mês e veio falar que era culpa minha, que ele foi demitido. Cara, as pessoas precisam arcar com as consequências da sua fala. Eu procurei o órgão especializado. Não falei que ele tinha cometido crime, porque não cabe a mim. O órgão especializado tomou a decisão de mandar ele para a delegacia especializada. E ele vai responder. Me assusta essa coisa de que, assim, falo o que eu quero, não penso as consequências. Isso aqui não é terra sem lei. Você pode falar o que você quiser, mas existe uma lei e você vai ser julgado de acordo com ela. Mais um ponto. E agora, uma enxurrada de vídeos e ataques falando que o pobre coitado perdeu o emprego por minha causa. Ele escolheu o que ele ia falar. O Ministério Público entendeu que havia indícios de crime. As pessoas têm que bancar as consequências de suas falas com o meu entender, banco. Deixa eu entender o que vocês pensam sobre isso. Qual que é o limite do humor? A lei. Você acha? A lei, a discriminação. O que você pensa sobre isso? Eu acho o seguinte, a lei, ela tem interpretações diferentes. Né? Até hoje, o entendimento do judiciário é de que piadas como a que ele fez não tem a intenção de discriminar. Discordo. Possui o chamado... Já faço meu ponto. Não, calma. Isso é fato. É jurisprudência. Não, a sua interpretação eu discordo completamente. Não, mas não é minha interpretação. Jurisprudência. Estou falando o que o judiciário entende hoje. O judiciário, o STF entende que há limite para a liberdade de expressão e o que limite é a discriminação. Muito... E o humor não está excetuado nessa decisão. Não, não, vamos lá. O que corrente majoritária do judiciário, tanto na primeira, como na segunda, como no STJ, como no Supremo Tribunal Federal, como na doutrina, entendem que quando, é o que eles chamam de animus jocandi, né? A intenção de se fazer uma piada. Quando a intenção é de fazer rir, logo não há intenção de discriminar. Logo não há crime. E eu concordo com essa interpretação. Eu não acho que seja papel nem do Ministério Público, nem de deputado federal, ser fiscal de piada, porque eu acho isso perigoso para a democracia e para a liberdade Cara, de expressão. Eu discordo, eu vou precisar falar. Tudo Termina, bem. Mas... Vamos lá. Eu acho perigoso, né? Porque... Você colocou, deu uma mini cutucada ali pra mim. Pô, é fácil, né? Uma pessoa que já é incluída no todos, tal, falar sobre todes. Eu também acho que é fácil, né? Uma pessoa que faz parte do 1% mais rico da população, que tem visibilidade, que tem um mandato de deputado federal, acabar com a vida de um sujeito pobre que fez uma piada, que inclusive tinha um cadeirante e tinha um pai de um cadeirante presente no show, que foram parabenizar ele e agradecer por ele tratar o cadeirante como qualquer outra pessoa e incluir na piada e incluir no show. Meu Outro Deus. Ponto. Vai no show de Essa humor... Essa é uma das coisas mais absurdas que eu já vi. Vai no vida. Show de humor quem quer. Quem não quer, não assiste. Quem não quer, boicota. Quem não quer, tem a sua liberdade, tem a sua ação social. Agora, a partir do momento que a gente faz com que o Ministério Público ou deputado federal seja fiscal de piada, aí, meu amigo... A gente está vivendo num estado de constante vigilância. Eu preciso muito falar. Quando você fala do ânimo jocandi, isso quer dizer que eu não posso processar o cara e falar que ele ofendeu a minha honra porque ele fez uma piada sobre mim.
Agora, isso não anula o que diz o Estatuto da Pessoa com Deficiência. É, deixa, me dá um segundo. Eu recebi hoje, por coincidência, o que o Ministério Público falou. Deixa eu só pegar aqui. Mas o ponto aqui é o seguinte, você não teve nenhum tipo de intenção de fazer com que ele fosse demitido ou algo do gênero. Vamos lá, Ministério Público, aqui... Observo que os fatos narrados configuram, em tese, a prática do delito previsto no artigo 88 da Lei Brasileira de Inclusão. Assim, de rigor, a remessa de cópia do presente feito à Delegacia de Polícia Especializada para conhecimento e eventuais medidas que entendam cabíveis. Qual que é o meu ponto aqui? Você não pode ter uma postura racista e falar que você é a favor da escravidão e falar, eu estava brincando. Porque vamos perguntar não, qual mas é o livro. Aí você quer comparar racismo. Aí você quer comparar racismo com eu te ouvi. Vamos por partes. Eu estou comparando discriminações. Você não. Você explorou para um limite. Ah, mas qual é o limite de você perseguir a brincadeira? E eu estou trazendo para outro limite. Qual é o limite de toda discriminação ser encoberta atrás de uma brincadeira? Você falou sobre ser deputada federal. A gente está falando de um grupo que é extremamente marginalizado. E eu fui procurada por esses grupos e falaram, pelo amor de Deus, como nossa representante, porque algumas pessoas conhecem minha luta na educação, minha luta por inclusão, faça alguma coisa. Digamos que você está na causa, por exemplo, que eu acho super bacana, dos jogos, não tá? E essa é uma das causas principais do seu mandato. E eu tenho certeza que associações de pessoas que têm esse interesse te procuram e falam, briguem pela gente. Eu tô falando de uma coisa que diz respeito à dignidade, à existência de pessoas que se sentiram ofendidas e atacadas falando, faça alguma coisa. Eu não sou paladina da moral, julgadora. O que eu fiz? Eu acionei o órgão competente. Falei, ó, me trouxeram essa demanda, tô levando pra vocês. Por que esse caso tomou essa proporção? Porque na minha visão, o comediante viu uma oportunidade de crescer. E ele começou a falar sobre isso todos os dias. Por que ele começou a falar de uma ação todos os dias e fazer palanque disso? Porque ele viu uma oportunidade de crescer. Porque esse Brasil é extremamente discriminante. Porque tem uma ação criminal contra ele, claro que você vai falar. Que não foi criada por mim. Porque foi um entendimento do Ministério Público. Mas você fez uma notícia de fato. Sim, noticiando que uma situação estava ocorrendo a pedido de associações. Sim, mas eu já fiz várias notícias de fato e você mobiliza o Ministério Público. Nesse caso é o seguinte, eu quero entender. Um humorista, ele pode ir até onde? Até a lei. Então, a lei, beleza. Nesse caso específico, a lei, na sua opinião, ela foi transgredida. Não é minha opinião, é a opinião do Ministério Público. Há indícios de que o Estatuto da Pessoa com Deficiência foi ferido em 3 artigos nesse cenário. Tá. Indício de autoria e materialidade não é decisão. Exato, em nenhum momento eu falei que ele foi punido. Eu falei que eu encaminhei para o órgão competente e o órgão falou, cara, não é com a gente, é com a delegacia, então, porque tem indício de crime. Mas eu, nesse caso específico, acho que vocês vão concordar comigo que de alguma forma ele já está sofrendo uma punição. Nesse caso específico. Da sociedade não pelas falas da justiça, que ele fez. A justiça exato. Ainda não se pronunciou. Mas a sociedade, ela já está atuando. Seja ela. Mas sabe o que é mais bizarro? A minha leitura é que esse episódio foi positivo para ele. Eu fico triste com isso. Ele fez um show nojento sobre uma mulher com deficiência que ultrajou muitas pessoas. E qual é a consequência disso? É ele ganhar seguidor todos os dias? É ele ganhar palco todos os dias? Mas no momento, por exemplo, que você... Que Brasil é esse? Que premia a pessoa que discrimina? Mas no momento em que você vai, de alguma forma, pedir que o Ministério Público se pronuncie, você não está colocando ele num outro patamar? Porque você eu tem... Eu estou dando sequência ao você pedido tem que esses grupos fizeram. Sim, mas você tem relevância, você é uma pessoa conhecida, você é famosa. Naturalmente, você quando você que... faz isso, ele vai crescer na e sua se existe onda. Um arrependimento é meu, é não ter me lembrado o quanto que esse Brasil premia quem discrimina. Você é machista? Pff, seguidor. Você discrimina contra a pessoa com deficiência? Seguidor. Você é racista? Você é eleito. Isso me entristece sobre o nosso país. Que ele não esteja ganhando seguidores e fama porque ele é um bom humorista, mas porque ele viu uma oportunidade de crescer em cima de um erro gravíssimo que ele cometeu. E aí você vai falar, essas associações estão corretas de te procurar e pedir para você fazer isso? Cara, eu não tenho ideia do que é ser uma pessoa cadeirante. Nesse mérito eu não vou entrar, sabe? Acho que elas têm todo o direito de falar, ó, minha representante, a gente acha que isso é grave, a gente quer que você tome providências. Eu olhar e falar, cara, isso aqui faz sentido. Não sou especializada, não é minha competência, vou jogar para quem é. Agora, dizer que é errado o movimento de pessoas com deficiência quererem acionar a justiça por conta disso, eu não me sinto capaz de falar sobre isso. Eu concordo com o Paulo quando ele diz que o caso tomou essa proporção e ganhou essa visibilidade, inclusive a própria piada,
por causa do tamanho, da relevância e da visibilidade da Tabata acionar o Ministério Público. E também, ninguém teria nem ouvido. E por outro lado, porque os tempos mudaram, algumas coisas não são mais toleradas pela sociedade. E por outro lado, eu não vejo o sujeito se beneficiando. É um sujeito pobre que perdeu emprego. Mas é não, que é a verdade. Crítica hoje que não é um sujeito pobre que perdeu emprego? É um sujeito que todos os dias está ganhando espaço e está ganhando visibilidade porque fez uma piada extremamente... Mas o Tabata, hoje, a crítica que eu mais ouço nesse caso específico é de que a gente não pode criar fiscal de piada.